Agenda Cultural. Terça. O concerto de música erudita com Helena Andreeva e Etienne Galitier, em parceria com a Aliança Francesa, no Teatro do Sesc Campinas, hoje das 8h30 às 9h30 da noite, classificação livre. Quarta. O curso de treinamento das ações físicas Projeto Teatro Estágio com Aline Nemesis no CCL em Americana, nesta quarta-feira, das 9 da manhã às 11 horas e também das 2 às 4 da tarde. Inscrição gratuita na Secretaria de Cultura e Turismo de Americana, classificação 14 anos. A Exposição de Artes Visuais Bienal Knives do Brasil 2016, Todo Mundo É Exceto Quem Não É, no Sesc Piracicaba até o dia 27 de novembro, de terça a sexta-feira, da 1 da tarde às 9h30 da noite, aos sábados e domingos, das 9h30 da manhã às 6 horas da tarde, com entrada gratuita, classificação livre. A instalação Trama de Rio, composta por tessituras têxteis em material não convencional, na comedoria do Sesc Piracicaba até o dia 30 de outubro, de terça a sexta-feira, da 1h30 da tarde às 9h30 da noite, e aos sábados e domingos, às 9h15 da manhã, às 6 horas da tarde, com entrada gratuita, classificação livre. O jovem humorista Victor Manion apresenta o seu stand-up comedy Berro no Teatro do Engenho Central em Piracicaba nesta quarta-feira, 7h30 da noite, classificação 10 anos. A reunião de contadores e repentistas com MCs no evento de literatura Cordelíricos, a Batalha do Repente na área de convivência do Sesc Campinas nesta quarta-feira, 7h30 da noite, classificação livre. O espetáculo de comédia A Saga do Herói Morto com a Companhia do Caixote no Espaço Arena do Sesc Campinas, nesta quarta-feira às 8 horas da noite, classificação livre. O espetáculo dramático Mamute com a Companhia do Mofo no Teatro do Sesc Piracicaba, nesta quarta-feira às 8 horas da noite, com entrada gratuita, retirada do ingresso com uma hora de antecedência, classificação 16 anos. E o primeiro dos dois shows do Rei Roberto Carlos no Expo Dom Pedro, no Parque Dom Pedro Shopping, em Campinas, acontece nesta quarta-feira às 9 horas da noite, classificação 16 anos. Veja as outras atrações culturais no nosso portal na internet www.aiamigos.com.br.